3, 2, 1, fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Behold, sejam bem-vindos a mais um vídeo da nossa série de Feed the Beast Revelations, episódio de número 30 da nossa série, galera. Essa série tá ficando muito legal e se você quiser acompanhar todos os episódios assim que eles saírem e poder acompanhar também os episódios passados, caso você tenha perdido algum, aí no card vai ter a playlist da série. Então, sem enrolação, bora pro vídeo de hoje, galera. No vídeo de hoje, a gente vai começar, voltar aqui às automações, né? Não começar do Industrial Warcraft. Mas eu preciso fazer alguns ajustes antes de voltar a essas automações. Primeira coisa que eu fiz aqui um Molecular Assembler pra gente e algumas ME Interfaces. Eu vou colocar esse Molecular Assembler aqui e essas ME Interfaces do lado, porque a gente tá precisando de mais espaço pra colocar os craftings que a gente vai ter que colocar agora, né? Os auto-craftings do Industrial Craft, a gente vai precisar de mais espaço pra eles. Por quê? Eu já tava usando lá em cima uma dessas Molecular Assembler com um ME Interface aqui. Tem um ME Interface aqui em cima e um ME Interface ali atrás. Pra quem não sabe, o Molecular Assembler é o item que a gente usa pra fazer auto-crafting do Applied, que a gente faria tipo um crafting na Craft em table, por exemplo. Ah, eu quero fazer um pistão. Você coloca o pistão aqui na minha interface, que tá conectado no Molecular Assembler, aí o Molecular Assembler vai fazer esse item, que vai voltar pro sistema pelo minha interface. É basicamente isso. E esses aqui já estão cheios de crafting, tá vendo? Cada um deles comporta até 9, se eu não me engano. É 9. E esses aqui já estão cheios, os dois ali. E como eu vou precisar de mais, então eu criei aqui mais 4 deles, e um Molecular Assembler aqui no meio, pra gente poder fazer os craftings do Applied. Tranquilo. E aqui a gente vai guardar o Encoded Pattern do Enriched Uranium Nuclear Fuel. Agora, se a gente for aqui dar uma olhada no nosso sistema e a gente procurar por urânio, a gente vê que a gente já tem esse crafting aqui. Ai, meu Deus do céu. Ah, caraca. Mano, eu esqueci. Ah, morri. Meu Deus. Tá, eu esqueci que eu tinha que estar com a roupa de radiação. Eu esqueci que eu tinha que estar com a roupa de radiação pra isso e eu fui lá e fiz merda, né? Mas, enfim, como sempre, fazendo as cagadas aqui. A outra coisa que foi falado por um inscrito aí do canal, colocar uma tocha de redstone embaixo do nosso... desse armor stand aqui. Se a gente colocar uma tocha de redstone aqui embaixo e a gente segurar o shift e clicar, a gente troca a roupa inteira quando a gente aperta shift e clique. Então, tá funcionando sim. Ela foi uma inscrita, né? Ela deu essa dica aí no episódio passado. E eu esqueci de... não sei se foi no passado ou no retrasado, mas enfim, eu tinha esquecido de testar. E eu testei aqui, ó, e tá funcionando mesmo. Então se você colocar uma tocha de redstone embaixo do armor stand, segurar shift, apertar o botão direito, você equipa toda a armadura de uma vez só, o que é bem melhor. Então obrigado aí pela dica. Agora a gente pode pegar esse urânio aqui de novo, não vamos morrer de radiação. Agora a gente já pode craftar esses urânios aqui. Então vou mandar ele craftar pra gente, 64 deles. Ele vai falar que tem tudo o que precisa, então ele tem os nossos urânios 238 e o Tiny Pile of Uranium. E a gente vai dar um start. Eles vão começar a entrar aqui no Molecular Assembler, tá vendo? E estão sendo craftados aqui. Que legal. Então, se a gente for dar uma olhada aqui, os urânios já estão entrando pra dentro do nosso sistema. Outra coisa que eu vou fazer agora é o seguinte, eu vou trocar um pouquinho o esquema que tá fazendo, que a gente tá usando pra fazer o Ceph Powder aqui. Eu não vou precisar desses Basic Drawers e de tudo que eu tô fazendo, eu acabei percebendo que isso aqui tava sendo um pouco de desperdício de canais e tudo mais, e tava fazendo de uma maneira ineficiente. Eu vou mudar um pouquinho o jeito que tá funcionando isso daqui. Como que eu vou fazer então? Eu vou simplesmente vir aqui no nosso Pattern Terminal, vamos pegar aqui alguns Blank Patterns, que eu tenho 10 aqui, e a gente vai ensinar pra ele a fazer Ceph Powder. Então aqui a gente ensina ele a fazer Ceph Powder. E aí eu vou vir com esse Ceph Powder e a gente vai colocar ele dentro de um ME Interface que eu vou colocar aqui. Vou colocar esse ME Interface aqui em cima e vou colocar um baú aqui embaixo. E a gente tem que puxar, né, de novo essa conexão pra cá. Conectou aqui, beleza. E a gente vai fazer, vai ensinar aqui pra esse ME Interface a fazer... Opa, o que que eu fiz com ele? Cara, cadê o meu pattern? Não sei, meu pattern sumiu. Eu coloquei ele aqui dentro e ele deu uma sumida bonita. Tá, mas enfim, eu vou ter que fazer outro então, cara. Beleza, agora ele sabe fazer Ceph Powder. E agora, se eu vier aqui, eu vou tirar esses itens daqui de dentro, obviamente, mas vamos guardar primeiro os itens nossos, uns itens aqui. E agora, a gente vai simplesmente, deixa eu colocar isso aqui de novo, né? A gente vai simplesmente deixar isso daqui no Redstone Always On, não precisa deixar com o modo Redstone. E se a gente vier aqui em Ceph Powder e mandar ele craftar, por exemplo, 10 pra gente, a gente vai conseguir craftar, vamos dar um start. Você vê que ele vai vir pra cá, ó, tá começando a craftar já o Ceph Powder. E tá dando output pro nosso sistema. Então se eu vier aqui procurar Ceph Powder, a gente tá recebendo ele aqui dentro do nosso sistema. Só que assim que a gente recebe, ele já vem pra cá, pro Fluid Solid Canning Machine, pra virar Construction Foam. E aí ele passa esse Construction Foam pra dentro do nosso Fluid Tank. O que eu vou fazer? E por que eu tô fazendo isso aqui no Mechanical Crafter e não no nosso Molecular Assembler? Porque o que acontece? Eu fiz aqui um Crafting Card, que a gente faz com esse Crafting Card, a gente vai fazer ele com um Basic Card e uma Crafting Table, e a gente vai colocar esse Crafting Card dentro desse ME Export Bus. O que que esse Crafting Card faz? Basicamente, ele faz o seguinte, ele tá exportando aqui pra gente Ceph Powder pra dentro do nosso Fluid Solid Canning Machine. O que que o nosso, esse Crafting Card faz? Ele basicamente faz o seguinte, caso isso daqui fique sem Ceph Powder, e a gente vier aqui tirar o Ceph Powder daqui, esse Crafting Card vai fazer com que o nosso sistema craftite um Ceph Powder pra ele jogar aqui, viu?
craftou. Então, jogou aqui dentro. E aí, ele vai virar construction foam, entendeu? Então, toda vez, tá vendo? Ele tá exportando pra cá, ó, Ceph Powder. Eu não sei se ele fica craftando sem parar ou se ele crafta uma vez só. Tá craftando aqui... Tá craftando de novo. Você vê, ele fica craftando Ceph Powder pra gente. Aí aqui tem o behavior dele, ó. Do not use stocked items, only craft items while exporting. Ou use stock items ou craft items while exporting. Então ele vai basicamente fazer o seguinte. Ou ele vai craftar itens enquanto ele exporta. Ou ele vai usar todos os itens que já tem dentro do inventário dele e depois ele vai exportar. No caso, a gente vai deixar ele exportando e puxando itens do nosso inventário, do nosso sistema. E depois exportando caso ele precise de mais. Então ele já tá com esse behavior certo já. O que vai acontecer? Ele vai craftar todo o construction foam que ele precisa para se encher aqui. E depois que ele não conseguir mais colocar Ceph Powder, o exporter vai parar de funcionar. Ele já vai ter exportado o máximo de Ceph Powder para cá. Então tá vendo aqui, ó. O construction foam todo já tá feito. Não tem mais como colocar construction foam aqui. Agora, a gente já tem Ceph Powder aqui dentro. Então o export bus parou de funcionar. Ele tá travado com 9 Ceph Powders aqui. Mas caso a gente venha aqui com a nossa Ceph Sprayer, vamos encher ele de construction foam. Agora, já liberou mais construction foam aqui, tá vendo? Ele tá gastando o que tem. Ele vai consumir esses 9 Ceph Powder. Quando consumir os 9 Ceph Powder, o nosso export bus vai falar assim, pô, eu preciso de Ceph Powder, mas eu não tenho no meu sistema, então eu vou usar o Crafting Card e vou começar a craftar Ceph Powder. Daí ele vai craftar Ceph Powder e vai mandar pra cá. Caso ele tenha Stone Dust, né? Deixa eu ver se ele tem Stone Dust. Tem 3. Tá vendo? Ele não tem Stone Dust o suficiente. Aí ele vai falar assim, não, beleza, não tenho Stone Dust o suficiente, não tem como eu craftar. E aí ele vai ficar esperando. Mas assim que tiver Stone Dust o suficiente, assim que esse Thermal Centrifuge terminar de funcionar e ele juntar Stone Dust aqui, a 6, ele vai craftar mais Ceph Powder e vai vir pra cá. Então isso basicamente vai garantir que ele fique colocando Ceph Powder aqui e que fique craftando Construction Foam pra encher esse tanque, depois ele enche o buffer interno e para de craftar. Então é ótimo, e é isso que a gente precisava. Então eu troquei um pouquinho aqui as coisas e já ficou maravilhoso esse jeito que ele tá funcionando. Agora você deve estar se perguntando, ah, mas por que que você tá usando isso no Mechanical Crafter, né? Esse crafting do Ceph Powder no Mechanical Crafter e não aqui no nosso ME Interface, no nosso Molecular Assembler. Por quê? Esse crafting vai ser um crafting que ele vai ficar requisitando várias vezes em horas que a gente não quer. E isso pode atrapalhar os craftings que a gente quer fazer mesmo, porque a gente vai, ah, vou usar o Molecular Assembler aqui. Ah, não posso porque tá craftando Ceph Powder. Então ia ficar interrompendo isso, o uso do Molecular Assembler pra gente. Como não é algo que eu quero, então eu fui lá e criei esse craftingzinho usando o Mechanical Crafter. Mas aqui não precisaria ser um Mechanical Crafter, pode ser um craftable normal. Por que que eu tô usando o Mechanical Crafter? Porque ele puxa os itens automaticamente do baú aqui. E porque eu já tinha ele pronto. Então, outra coisa que eu fiz aqui 3 Metal Formers. Eu já tinha esse aqui, né? Eu fiz os outros 2 aqui. E aí eu deixei cada um em um modo. Então a gente tem modo Rolling, a gente tem modo Cutting e a gente tem modo Extruding. E eu coloquei em cima deles ME Interfaces aqui. E basicamente o que que a gente vai fazer agora? A gente vai criar uns patterns usando aqui o modo de Processing Pattern. E a gente vai começar a falar pra ele o que que ele consegue fazer se ele jogar os itens aqui. Então, se eu não me engano, a gente consegue fazer os plates, né? De bronze, de cobre, de ouro, de iron, de lead, de steel e de tin. São desses todos que ele consegue fazer. Então a gente vai ter que ensinar tudo isso pra ele. Como que eu vou fazer? Vou pegar aqui um hammer e eu vou martelar. Então vou martelar isso aqui e transformar em iron plate, que é do Thermal Foundation, mas também serve aqui com o Industrial Craft. O que a gente vai fazer? A gente vai ensinar pra ele que se eu colocar um ferro, eu vou tirar um iron plate no modo processing e a gente vai fazer um pattern com isso aqui. Esse pattern a gente vai colocar ele aqui dentro do Metal Former. E agora, se a gente for dar uma olhada aqui no nosso sistema, na parte de craftables, a gente já sabe fazer iron plate. Eu vou vir aqui e vou mandar ele fazer um iron plate pra gente. Ele vai jogar o ferro aqui no Metal Former e ele vai fazer esse iron plate. Então vamos só esperar um pouquinho ele fazer. Iron plate feito. Só que ele não tá saindo ainda do nosso sistema. Por quê? Porque isso aqui não tá conectado com a nossa saída padrão dessa sala aqui, que seria no caso aquele chest lá. Então o que a gente vai fazer? A gente vai vir aqui e passar uns fios aqui por trás, esses itens conduites aqui mesmo. Então nós vamos passar esses itens conduites aqui e vamos ligar ele nessa conexão que tem aqui atrás. Eu só vou precisar de mais item conduite, porque os que eu tenho não vão dar. Ah, outra coisa que eu queria mostrar, eu consegui isso daqui, ó, Blaze Trophy. Esse daqui são troféus do Open Block que dropa quando você mata mobs. Ele tem uma chance... Opa, deu um dano aqui em mim. Ele tem uma chance bem pequena de dropar, mas quando dropa, dá pra você usar. Então você aperta o botão direito, ele dá tipo um tirinho do Blaze e faz um barulhinho. Então tem esse trophy de todos os mobs, basicamente, do jogo. E a gente conseguiu dropar ele. É bem raro o drop dele, mas como a gente tem a farm de Blaze que tá fundo lá, então como tem essa farm aí, ele fica fazendo pra gente. Ele fica matando, e então a gente conseguiu o Blaze Trophy em uma dessas mortes aí de Blaze que ele fez pra gente. Então vamos voltar aqui, vamos fazer pra gente o nosso item conduit, fez 16, tá bom. E agora a gente vai vir aqui e vamos conectar essas duas máquinas aqui. Eu vou tirar essa conexão, não quero que ela faça, se acha feita, nem essa daqui, e a gente passa a conexão por aqui. Agora eu vou deixar Extract Always Active em todos eles, e agora já é pra ele ter
retirado esse Iron Plate daqui, que vai voltar para o nosso sistema. Se a gente for dar uma olhada, agora a gente tem Iron Plate. Deixa eu ver aqui. Iron Plate a gente tinha 17. Tinha 17 mesmo? Não sei. Vamos mandar craftar 10. Mandei craftar 10. Ele já veio aqui pro Metal Former. Tá craftando. Fez aqui Iron Plate. É para ele sair lá pro nosso chest. Beleza, saiu. Voltou pro nosso sistema. Ótimo, já está funcionando. Então agora eu vou basicamente fazer esses patterns para todos esses metais. Então no caso a gente fez pro ferro já. Para qual que eu vou fazer agora? Vamos fazer pro cobre. A gente sabe que tem com cobre. Então a gente faz Copper Plate. Coloca o cobre aqui. Um copper aqui em cima, a gente faz ele pro copper. A gente sabe que tem pro tin, por exemplo. Então vamos fazer com o tin. Vem aqui, transforma o tin em plate. Vem aqui, coloca aqui um tin, faz um tin plate. Aí a gente sabe o que, que é mais. O ouro faz isso. Então eu vou ficar fazendo isso para todas essas barras que fazem esses plates. E quando eu tiver terminado, eu volto. Então, beleza, galera. Eu voltei aqui. Eu coloquei já todas as plates aqui dentro dele. Então a gente tem plate de ferro, de tin, de cobre, de ouro, de bronze, de lead e de steel. A gente também tem a de lápis lazuli, que eu esqueci de fazer. Deixa eu colocar ela aqui. Tem de lápis lazuli também, né? Doideira. Só que a de lápis lazuli eu acho que só dá pra fazer aqui dentro, né? Do Metal Former. Apesar de não... Calma, como é que faz a de lápis lazuli? É no Compressor, não é no Metal Former. Tá bom. Então tá tranquilo. Isso daqui não tem problema. Essas plates aqui é tudo no Compressor. Beleza, a gente tem que ensinar pra eles a fazer os Item Casing também, né? Que o Item Casing é basicamente você faz eles... Então, por exemplo, você pega uma plate, por exemplo, de tin e martela ela, você faz tin Item Casing. A gente vai precisar ensinar o nosso sistema a fazer isso também. Então vamos criar aqui os patterns. A gente vai precisar pedir mais pattern, né? Vamos pedir pro nosso sistema criar mais, sei lá, 40 deles. Então a gente manda ele criar. Ele vai criar alguns bem rápido já, porque provavelmente já tem os itens em um estoque aqui, ó. Depois ele vai fazendo os outros pra gente. Então vamos ensinar a fazer aqui, né? Iron Plate mais Iron Item Casing. A gente faz o pattern dele. Então vamos ensinar a fazer também o do tin. Vamos ensinar a fazer agora o do bronze. Vamos ensinar a fazer o do cobre. E vamos ensinar a fazer o do ouro. Só que qual que é o problema? A gente não tem mais slot pra colocar todos esses patterns aqui, tá vendo? A gente tem 5 patterns aqui e 2 slots só pra colocar. Então o que que eu vou fazer? Vamos tirar todos esses patterns daqui. Inclusive vou precisar de mais espaço no inventário. E a gente vai fazer um hopper. Vamos fazer um hopper aqui. Eu acho que eu tenho chest, né? Eu lembro que eu tinha feito bastante. Tem aqui. A gente vai fazer um hopper. Vamos tirar daqui esse minha interface. Você vê que ele já vai dar desconectada no nosso sistema. Coloca o hopper ligado ali pra baixo. Como essa desconectada que ele deu no nosso sistema, vamos ter que corrigir, né? Vamos fazer o seguinte, né? Vamos vir aqui no nosso item hopper. E no item hopper, a gente vai colocar aqui atrás um ME interface e aqui em cima um ME interface. A gente só precisa colocar um ME conduit entre eles que liga já. Vou deixar uma chest também, né? Eu acho que o hopper é melhor. Então aqui em cima a gente coloca todos os plates e aqui atrás a gente coloca todos os item cases. Já é pra tá funcionando. Vamos dar uma olhada aqui. Tá, vou mandar ele craftar aqui pra gente 8 desses desses copper item case. Vamos startar. Você vai ver que ele vai jogar os itens aqui pro hopper. E aí ele vai esperar aqui fazer um copper plate. Aí ele vai fazer o copper plate. Vai sair daqui, vai fazer o copper item case, né? Vai retirar e ele vai jogar o cobre aqui embaixo já. Beleza, já tá funcionando, né? Esse estilo aqui que a gente usou. E minha interface em cima, minha interface atrás e o hopper aqui embaixo. Não fica tão bonito ou fica? Ah, não achei que fica feio, não. Não fica tão, né, tão compacto que nem esses aqui, mas não fica feio não. Então, agora a gente já completou todas as automações usando o Rolling Mode aqui no Metal Former. Agora a gente vai pro Cutting e depois pro Extruding. E eu acho que não, também não tem muitas automações que a gente precisa ser feitas não. Vou pegar os patterns e jogar aqui pra dentro. Então, cadê o Metal Former aqui? O Metal Former no modo, esse aqui é o modo Extruding, a gente consegue fazer o Iron Fence, o Tin Cable, o Shaft, que é com Steel, né? Aí a gente consegue fazer Cables, basicamente. Cables e Fuel Rod. E aí também tem o modo de Cutting. Aqui também dá pra fazer cable, tá vendo? Só que qual que rende mais? Com uma barra, a gente faz um HV cable. É, só que esse aqui é menos processos, né? Então, basicamente, não tem nada que a gente consegue fazer com o modo cutting. É, não tem nada, não dá pra fazer nada com o modo cutting de diferente. Tá, vamos dar uma olhada. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou fazer iridium ingot, né? Que a gente automatiza. Então, eu vou fazer só 9, porque a gente ainda não consegue automatizar iridium. Tá, então, basicamente, isso que a gente fez não serve pra nada. Vamos tirar tudo isso daqui. E vamos fazer o seguinte, a gente vai trocar o modo desse daqui para rolling também. Então aí a gente coloca os plates dentro desse aqui. Então vamos tirar isso aqui daqui também. Vamos quebrar esse ME interface. Vamos transformar eles nesses ME interfaces aqui de novo. Precisava só de um, né? Vamos colocar aqui. A gente vai precisar de um ME Glass Cable, que eu tenho aqui. Coloco o ME Glass Cable aqui, tranquilo. E agora aqui vai ficar todos os plates aqui dentro desse aqui. E dentro desse outro vai ficar todos os item casing. Então nós vamos ter dois Metal Former no modo rolling. Já que não tem nada que a gente consegue fazer com o modo cutting que seja bom. A gente só consegue fazer cabo.
cabo. Só que a gente consegue fazer cabo com modo extruding também. E a vantagem de fazer cabo com modo extruding é que a gente não precisa fazer plates com eles pra depois passar no extruding. A gente faz direto. Toda essa parte que eu tinha feito aqui do hopper não serviu pra nada. A gente já arrumou ele aqui, já colocou desse jeito, certo? Agora a gente só precisa automatizar essas coisas aqui. Então, com o modo extruding, né? No modo extruding. Então nós vamos vir aqui e vamos automatizar o iron fence, o tin cable, o shaft, o copper cable, o gold cable, o outro shaft, o fuel rod e o HV cable e o tin can, tá certo? Quando eu tiver automatizado tudo isso, eu volto com vocês, galera. Beleza, galera, voltei aqui. Já coloquei todos os patterns dentro do nosso ME interface. E agora o nosso sistema já sabe criar copper cable, gold cable, tin cable, esse HV cable, que é cabo de alta voltagem, esse shaft de iron, shaft de steel, iron fence, fuel rod, empty, e tin can. Beleza. Basicamente, a gente já automatizou tudo que dava pra automatizar dentro dos nossos metal formers, né? Agora, o próximo passo vai ser automatizar o compressor e automatizar esse solid canning machine. Porque é com esse solid canning machine, deixa eu pegar aqui o fuel rod, que a gente vai começar a colocar urânio dentro desses fuel rods, porque, por enquanto, esses fuel rods... Dá uma travada no meu jogo aqui. Aguenta aí, galera. Espero que não crashe. Espero que não crashe. Beleza, não crashou. É, esses fuel rods aqui, a gente vai utilizar pra colocar urânio dentro dele. Então, aqui, ó, é só a gente colocar... A gente só coloca urânio dentro dele. É a única coisa que dá pra fazer. Dá pra fazer com MOX também, mas por enquanto a gente vai fazer com urânio. E depois de colocar urânio dentro dele, a gente consegue fazer o Dual Fuel Uranium Rod, que tem uma capacidade maior, e também o Quad Fuel Rod de urânio. Essa parte aqui de automatizar o urânio é só a gente colocar uma minha interface em cima desse Solid Canning Machine e fazer essa automatização. Inclusive, acho que já dá pra fazer isso agora, né? Porque é tão fácil de fazer. Vamos fazer agora, vai. Vamos pegar aqui um ME Glass Cable, coloca aqui em cima. A gente vai ter que vir aqui e vamos ter que fazer mais um desses Fuel Rod, né, vou mandar ele craftar mais um. E a gente vai pegar aqui um urânio, tem que ser desse enriched aqui. Vamos colocar o fuel rod lá dentro e o urânio aqui na esquerda. Ele vai começar a funcionar. Isso aqui, ele gasta uma energiazinha, viu? Se eu não me engano, ele gasta uma energia legal. Beleza, fez o fuel rod de urânio. Aí a gente vem aqui no nosso sistema e fala pra ele que é um processing pattern, que se a gente colocar urânio desse daqui e um fuel rod desse daqui empty, a gente consegue um fuel rod de urânio. Então, beleza, automatizou isso aqui. Joga isso aqui pra dentro do nosso ME interface. Vamos ter que vir aqui atrás, né, pra conectar isso daqui a nossa output da nossa rede aqui embaixo. Então vamos deixar o executive aqui. Beleza, já tá conectado. Agora vamos testar, né? Vamos vir aqui e vamos pedir pra ele fazer um fuel rod de urânio pra gente. Aí é pra ele jogar as coisas aqui dentro da nossa solid canning machine. Ele vai começar a trabalhar. Vai fazer pra gente o fuel rod de urânio. Aí ele vai sair daqui, vai voltar pro nosso sistema. E a gente tem fuel rod de urânio aqui. Então já tá automatizado. Então beleza, galera. A gente já automatizou muita coisa no episódio de hoje, né? Toda essa linha de criação do Metal Former, que é um saco de fazer na mão, né? Ter que ficar esperando. A gente já automatizou toda ela. Depois eu vou fazer só uns upgrades de velocidade, porque eles demoram muito pra funcionar essas máquinas. A gente automatizou também aqui a criação de Construction Foam, já tá completamente automatizada. E agora a gente vai ter que automatizar agora a criação da Reinforced Stone. Mas a gente vai fazer isso no próximo episódio, porque esse episódio aqui já tá ficando muito grande, galera. Eu queria agradecer a todo mundo que tá assistindo essa série. E se você tá gostando dessa série e quer ver mais episódios assim, não esquece de deixar aquele joinha pra ajudar a gente na divulgação e também se inscrever no canal, que assim você recebe todos os vídeos assim que eles saírem, né? Mas pra isso você tem que ativar o sininho. Não se esquece também de acompanhar as outras séries do canal. Eu tenho série de Terraria e série de Material Energy 5, que é um modpack de aventura. Ambos vão estar aí no card também, caso você queira dar uma olhada. Então é isso, galera. Muito obrigado por quem assistiu até aqui. Valeu, falou e fui!